E aí, gamers, Cato aqui com mais um vídeo pra vocês. Como prometido, estou trazendo aqui Call of Duty Modern Warfare 2. Parece que o problema da atualização foi corrigido. E eu vou entrar aqui pra gente ver se realmente tá funcionando. Vamos lá, vamos ver aqui. Vai ser um vídeo curtinho. Só pra gente ver. Vou cortar a introdução. Vem pra cá. Status, aguardando e tal. De jogadores, abrindo. Tá aí! Vamos ver se agora vai, né? Vamos ver se vai agora. Não quero, talvez mais tarde. Aviso. É necessário. Recomendado descaminhar o jogo. Algumas contém gráfico e tal. Não, beleza, eu entendo. Então tá aí, pessoal. Tá funcionando, né? Aê! Abreu! Então, pessoal, já tô com essas tudo de fase aqui jogada, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14. Eu tô no vira já, aparece praticamente, pessoal. Então é isso aí, um abraço, não esqueça de se inscrever, deixar o like, marcar o sininho, porque o YouTube traz vídeo pra ninguém. E vamos então jogar Call of Duty. Hoje eu vou estar postando mais três episódios, beleza? E vou estar tentando finalizar esse game. Um abraço.